projeto de construção do sopro da Quimera. Hora de voltar para o anfiteatro. Olhem, rapazes! Primeiro o engenheiro foragido e agora o portador da águia. Que sorte! Eu não usaria a palavra sorte. Ah, veja só quem decidiu aparecer a tempo. Matem eles! Matem os dois! Vitória! Ah!
Ela é muito mais pragmática e cuidadosa do que esperávamos. Devíamos avisar aos outros. Eles também podem estar em perigo. Vou pedir ao Barnabás para analisar o projeto. Em todo caso, não podemos ficar aqui. Vamos retornar às sombras. Eu vi você falar com meu marido. Eu posso ajudar. A esposa do engenheiro. O que sabe sobre o projeto da arma? Meu marido espalhou livros codificados em Acaia. Alguns estão na frota da tempestade e os outros no estaleiro. Com eles, você irá aprender como construir e instalar a arma. E então poderá dar um fim à tempestade e vingá-lo. Darei um fim à tempestade com ou sem a arma do seu marido. De qualquer forma, ele será vingado. Ele ficaria feliz em ouvir isso. Há muitos navios pela margem de Acaia. Por quais devo procurar? Os navios da tempestade que patrulham o porto são um bom ponto de início. Você disse que alguns dos livros estão em um estaleiro. Aonde devo ir? O estaleiro militar de Patras é o que fica na fronteira da cidade. Eu vou achar esses livros. Alissa! Um dos livros codificados mencionados pela esposa do Jimmy. Não entendo nada disso. Mas talvez o Barnabás consiga.
É isso que eu buscava. Estou vendo. Encontrei. Livro codificado. Vou dar ao Barnabás. Come on.
deve ter sido o último deles. O estaleiro. Eu não fiz nada de errado. Eu não conheço você. O dia está bonito. Admiro, Barcos. Offset. A chefe deste lugar, você conhece ela?
Eu não sei de nada. Por favor, me deixe em paz. Estou com um mau pressentimento. É apenas comida e utensílios. Pode me achar. Ela vai me matar. As armas não estão prontas. Não estão prontas. Uma mulher passou por aqui. Onde ela está? Foi embora. Espero. Você e Tom nos ajude. Sinto algo ou alguém do lado de fora. Nada diferente aqui. Estou atrás da mulher responsável pelo local. A arma não está pronta, não está. Não. Tem alguém me seguindo. Você viu a mulher que comanda esse lugar? Não deixe que te ouçam. Há olhos e ouvidos por toda parte. Não encontrei a tempestade. Eu achei isso. A ordem está suspeitando que estamos em Acaia. Já mandaram a tempestade nos capturar. Caímos em uma armadilha. Pater, ele precisa saber sobre isso. Depressa! Estão nos seguindo. Não, estão nos caçando. Ali, aquele armazém.
Vou chamar a atenção deles e me esconder. Você assume de lá. Não, eu corro para o armazém e chamo a atenção deles. Como você quiser, mas não me deixe para trás. Não vou. Preciso de você na retaguarda. Agora eu gostei. Anda, vai lá! Deve ser bem ligeiro. Acabou. Você não vai se safar dessa. A tempestade vai te caçar. Me diga onde está a tempestade. Qual é o plano dela? Ela está construindo uma arma para instalar em seu navio, o Sila. E ela sitiou toda a Caia para te prender, portador da águia. Não há mais para onde fugir. O Sila mandará seu navio para os ares. A frota irá esmagá-los. Vocês nunca vão vencê-la. Se a tempestade está atrás de nós, chamaremos a atenção dela destruindo sua frota. Tentaram nos prender. Quase conseguimos pegá-la. Pelo menos a ordem nos perdeu de vista. Por hora. Se cuide. Vejo você depois no esconderijo no navio.